estiver triste, lembra, primeiro é pra baixo, o resto é pra cima, acelera e põe pra derreter no asfalto. O vento na cara dispara e logo passou. Meu amor em duas rodas sempre me tranquilizou. Nós até pilota pra caralho, mas é cada livramento que papai do céu nos dá. O show cortou, passou igual um raio. Salve, salve, galera! Não sei se essa câmera aqui tá funcionando, cara. Vai, ó, domingão de sol, mano. Que delícia, hein? Rolê de moto. Mano, hoje o rolê, olha aí. CB1000, mano. MT-09, velho. Mano, colou uma ZX-10 lá, velho. Nossa, eu nunca tinha visto, mano, uma ZX-10 das novas, velho. Puta merda, hein? Que moto linda! Uma aqui em Cesário Lange. Tem umas curvas aí. Moto GP de Cesário Lange. Uma, mais uma CBR1000 atrás. Uma MT-07. Tem mais um cara da Panigale. E mais um cara de uma CBR1000. Eles vão voltar por Tatuí. Andar com os caras que sabem andar, né, mano? Porque os caras me passam as dicas aí muito importantes, né, mano? Até, aliás, uma dica de segurança, vamos dizer assim. Porra, mano, essa CBR1000 também é linda, mano. Mandar um salve ali pro cara da MT-07, ele tem canal também. É full. Deixa eu lembrar, é Full Speed Brasil. Salve lá, mano. Acesse o canal do cara, hein. Conheci ele hoje, cara. Faz um vídeo da hora também lá. Retrovisor aqui. As curvas muito
mancha de óleo. Então uma vez que eu... Não acontece isso. YouTube não vai monitorizar nós mesmo? Que se foda, né, velho? Caraca, mano. Já tava acelerando pra segurar aqui. Foi difícil, hein, mano.